Olá, eu sou a arquiteta Betânia da Escala Arquitetura. Hoje eu vim apresentar para vocês as cores que foram escolhidas para o ano de 2022. Nesse vídeo eu também vou dar a minha opinião pessoal e profissional sobre as cores escolhidas pelas empresas para 2022. Bom, a primeira cor que eu trouxe para vocês é das tintas Souvenir. A cor do ano deles é a cor Eclipse. Vocês estão vendo ela aqui na tela. Esse tom é um verde fresco, conforme a empresa, que traz a energia e a saturação que precisamos ao entrar em uma nova aventura. Na minha opinião profissional, eu usaria essa cor em alguns detalhes da fachada e não ela como a cor principal da fachada ou no ambiente interno. Eu usaria ela ou em itens de decoração ou então em alguns detalhes da fachada. Já as tintas coral vêm com o tom Melodia Suave. Essa cor que vocês estão vendo aqui na tela, segundo as tintas coral, ele é um azul claro, então é uma cor suave, que remete a algo arejado, fresco. Na minha opinião profissional, essa cor ela pode ser usada em ambientes internos, acredito que vai ficar legal, vai ficar bonito. E também alguns itens de decoração. Já na fachada, acredito que eu não usaria. No site das tintas coral, eles dão bastante opções e ideias de ambientes para utilizar essa cor. O que eu mais gostei, pessoal, foi esses dois ambientes aqui, em que eles utilizaram essa cor junto com outras. Aqui a gente pode ver que parece ser um escritório, um ambiente de trabalho. Acredito que combinou bastante, ficou bem legal. Aqui a gente pode ver ela num quarto. Acredito que também fique legal. Mas a que eu mais gostei foi essa foto, onde eles utilizam essa cor junto com outra na pintura de meia parede, que a gente já falou aqui no canal que está muito em alta. Esse exemplo é o meu favorito e esse com certeza eu usaria numa sala de estar ou numa sala de jantar ou até no hall de entrada. Já a Pantone ela é referência mundial nessa área das cores. Então todo ano é de praxe se esperar a cor do ano que eles vão anunciar. Esse ano eles anunciaram essa cor aqui que eu vou deixar na tela para vocês. A cor do ano da Pantone é a Very Berry. Ela seria um azul com subtom de vermelho e violeta. Essa cor do ano da Pantone ela é mais voltada para design, para roupas, para design de produtos. Porém, por ser uma marca muito renomada, nós não podemos deixar de falar da cor do ano da Pantone. Eu, pessoalmente, acho muito linda essa cor. Se você gosta dela, pode apostar em usá-la em ambientes internos. Porém, acredito que ela combina mais com alguns itens decorativos. Já a Sherwin Williams vem com a cor Neblina Perene. Essa cor que está aparecendo aqui para vocês na tela. Segundo eles, é um tom suave, frio e calmante. Seria um verde acinzentado, conforme a marca fala. A gente olhando parece ser um cinza, mas é um tom de verde acinzentado. Eu gostei muito dessa cor porque eu amo cinza. Eu usaria com certeza ela numa fachada como a cor principal, a cor de base da fachada. E também usaria ela em ambientes internos. Acredito que ficaria muito bonito. Ideias de como utilizar essas cores do ano na sua decoração. Comentem aqui embaixo que a gente quer saber de vocês. Por hoje é isso, eu quero agradecer a todos por acompanharem o nosso canal. Nos vemos em 2022. Um feliz ano novo para todo mundo.